Bom, como se tornar um especialista na área? Eu vou focar aqui em três tópicos, né? Um tripé, digamos assim, que pode ser muito útil aí para quem está vendo esse vídeo. O primeiro vai ser o conhecimento, o segundo vai ser a questão do foco e a terceira, que dá para a gente dividir ali em dois tópicos, é a parte atitudinal e comportamental. Então vamos à primeira. Quando eu falo em conhecimento, é preciso que você entenda que aquilo que você aprende na graduação ou num outro curso, seja de extensão, seja numa pós, ele é uma base sobre aquele conteúdo, ele não é o final. Então você precisa, digamos assim, ir buscar conteúdos complementares sobre aquele assunto. Você precisa estar sempre tentando se adequar, se adaptar ou renovar o seu conhecimento. O conhecimento, eu digo que é uma das pontas mais importantes do tripé, se não a mais, mas ela não se sustenta sozinha. Por quê? Porque aí vem a segunda parte, que é o foco. Quando a gente fala, digamos assim, em especialização, você precisa ser especialista em alguma coisa. Dificilmente alguém vai ser especialista em algumas coisas. Você, obviamente, vai entender sobre diversos assuntos, porque mesmo que você se torne especialista em um tópico, você não pode se alienar, digamos assim, de outras questões. Mas você precisa ter um foco, você precisa ter um direcionamento para os seus estudos. Somente por meio de você conhecer mais, conhecer de forma mais aprofundada sobre um, sobre dois temas no máximo, apesar de não existir um número, aí sim, você vai se tornar referência sobre aquilo, ok? E aí por fim, eu vou falar um pouquinho aqui que eu dividi em dois, no atitudinal e comportamental. Pelo seguinte, na parte atitudinal, você precisa entender que por mais que você estude muito, que você seja um especialista em determinado assunto, você precisa ter a atitude de divulgar o seu trabalho, de você demonstrar aquilo que você está fazendo. As redes sociais estão aí hoje para que você consiga demonstrar, para que você precisa passar para as pessoas aquilo que você vem realizando. E a parte comportamental também é, você está sendo observado a todo momento. As suas atitudes, a forma com que você se, digamos assim, pronuncia sobre determinados assuntos, também vai influenciar. Uma empresa ou, enfim, uma instituição dificilmente vai contratar alguém que, mesmo tendo muito conhecimento, mesmo sendo um especialista em um foco só, é alguém que não é muito bem visto no mercado em função das suas atitudes. Bom, são dicas rápidas, mas espero poder ter colaborado com vocês. Fico à disposição aí, ou melhor, a instituição fica à disposição para que você venha nos conhecer, venha compreender um pouquinho mais como que funciona a Faculdade Unina, os nossos cursos e os nossos processos de capacitação. Obrigado!